É preciso ter fôlego para acompanhar uma aula de CrossFit. Os exercícios, geralmente em forma de circuitos, exigem que os praticantes se movimentem bastante. Mas apesar do cenário ser de cansar um sedentário só de olhar, o professor garante que é uma atividade saudável e indicada para pessoas de qualquer idade. A gente consegue englobar todas as idades, a gente tem turma kids, turma teens, porque vai depender da capacidade de cada um. Então cada um vai dentro da sua intensidade, cada um vai fazendo o seu ritmo, se precisar adaptar o movimento a gente adapta. O CrossFit é uma modalidade que trabalha com os movimentos comuns do dia a dia. Correr, saltar, se equilibrar. Mas para além dos benefícios físicos, a convivência com outros praticantes numa aula cheia de interatividade também traz benefícios para a mente. Um dos melhores benefícios é a parte social. Ou seja, a gente chega aqui, a gente tem um grupo de amigos que treinam junto, que conversam, que marcam para sair. Fora o benefício social, a gente tem o benefício físico, a gente melhora o nosso condicionamento, melhora a nossa respiração, melhora a nossa mente, melhora a nossa cabeça. A Malena é um bom exemplo de que o CrossFit é uma modalidade inclusiva e que faz muito bem para quem a pratica. A biomédica faz os exercícios há 3 anos, mesmo com a limitação de uma má formação na medula, que exige que ela se locomova com um andador. Ele veio para mudar a minha vida. Eu digo que o CrossFit faz parte da minha reabilitação, né? Além das fisioterapias e tal, ele me ajuda muito a ter melhor condicionamento físico, a melhorar minhas atividades do dia a dia e outras, e além da parte da diversão também, que ajuda muito na parte psicológica. Para Carolina, que é nutricionista e adepta do CrossFit há 6 anos, a atividade é recomendada não apenas para os jovens. Tem uma turma da noite aqui que tem uma senhora já que ela já faz muitas coisas, isso é muito legal. Então não é, as pessoas também têm essa ideia, né? Por causa que é porque é rápido, tudo, mas não é só de jovem. E eu indico sim, justamente pela parte emocional também, né? Porque, por exemplo, tem pessoas que estão com problema de ansiedade e tudo, e aí vem pra cá e alivia muito, agrega, as pessoas ajudam umas às outras. Amei, já não quero me arriscar no CrossFit, acho que eu já vou essa semana. Bora, traz logo tua leg que a gente vai sair daqui do jornal direto pra lá. Exatamente. Pronto.